vamos de gané. Entendido, pá. Pegando na danada. Pô, tem mal narrado. Nem era business lo e ele te quer agradar no ralé. E ele irá no cochina. Vamos de gané. Entendido, pá. Pegando na danada. Pô, tem mal narrado. Nem era business lo e ele te quer agradar no ralé. E ele irá no cochina.